A outra. Todo dia eu estou aqui dentro, das 7 da noite em diante, todos os dias. Um dia ensaio, outro dia é aula. Estou aí com essa turma, funcionando sempre. É procissão, é alvorada, é retreta na praça, é festa, que nós saímos aqui para ir fora fazer festa. Música para mim é tudo, né? Emoção. Sempre gostei, desde pequeno. Quando eu era pequeno, eu ouvia essa banda passar na minha rua. Então, um dia eu falei assim, um dia eu vou ser músico da banda Lírio Operário. E hoje, meu sonho se realizou. Eu ouvia essa banda sair nas alvoradas e foi um dos primeiros dobrados que eu decorei. Foi Dois Corações. Dentro da cidade de Bom Jesus, do Itabapuana, hoje é patrimônio. O patrimônio da cidade é a banda Lírio Operário Bom Jesusense. Número 6. Qual? Número 6.